Boa tarde a todos. Estamos aqui sexta-feira, 6 de outubro, fazendo uma extraordinária, trabalhando pela cidade. Importante votar o PPA e a LDO. E temos pressa para que a cidade não pare. Só lembrando a todos presentes aqui, o pessoal de casa que nos assiste, tanto pela net quanto pelo Facebook, que a extraordinária, nós não recebemos nada por isso. Cada vereador que está aqui não ganha, e funcionário também não recebe nada a mais por estar aqui hoje. Estamos trabalhando pela cidade. Cumprimentar os munícipes, o pessoal da imprensa, os funcionários efetivos e comissionados desta casa, que fazem com que esta casa funcione, e os nobres colegas vereadores. Pedir para que o primeiro secretário proceda à chamada dos colegas. Atenção, senhores vereadores, para a chamada. Vereador Alex Academia. Presente. Vereador Alex Academia, presente. Vereador Toniolo. Vereador Toniolo, presente. Vereador Dr. Bonin. Vereador Batista Comunidade. Vereador Cláudia Locadora. Vereador Daniel Matias. Vereador Daniel Matias, presente. Vereador Toniolo na presidência, presente. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereadora Lúcia da Saúde, presente. Vereador de Paula. Vereador Jair Assaf. Vereador Jair Assaf, presente. O Ricardo Silva, presente. Vereador Rogério Santos. Vereador Rogério Santos, presente. Vereador Josias. Vereador Professor Mário. Vereador Professor Mário, presente. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Ralf. Vereador Ralf, presente. Vereador Doutora Regis na secretaria, presente. Vereador Didi. Vereador Didi, presente. Vereador Ibamar na vice-presidência, presente. Vereador Tiende Ferreira. Vereador Tiende Ferreira, presente. Vereador Nida Pizzaria. Vereador Josias. Vereador Josias, presente. Vereador de Paula. Presente. Vereador de Paula também presente. Senhor vereador, senhor presidente, 16 vereadores responderam presentes. Havendo o número regimental, declaro aberta a presente sessão extraordinária deste dia 6 de outubro. Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está em discussão a ata da sessão anterior. Não havendo quem queira discutir, está aprovada. Vamos direto aqui para a leitura da matéria. É a segunda votação do PL 252 do PMO e a segunda votação do PL 251 de 2017. Foi, Claudinho. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, meu líder. Assim que possível, gostaria que registrasse a minha presença. Obrigado. Por favor, registre a presença do primeiro secretário, do novo vereador Cláudio Locadora. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Bonin. Também registrar minha presença, por favor. Por favor, registre a presença do novo vereador, doutor Renato Bonin. Ricardo. Registrada a presença dos novos vereadores, solicitaram, senhor presidente. De Paula.
Projeto de lei de número 251/2017 da Prefeitura do município de Osasco dispõe sobre as diretrizes orçamentárias do município de Osasco para o exercício de 2018 no âmbito dos poderes legislativo e executivo, senhor presidente. Está em discussão Presidente, questão de ordem. Questão de ordem, tinha. Não queria nem discutir, só para tirar uma dúvida. Ontem eu fiz alguns questionamentos, queria perguntar ao presidente da comissão, ao senhor, presidente da mesa, se foi feita alguma alteração nesse PPA, na LDO, ou não? Ou continua a mesma que foi aprovada ontem? É a mesma, líder? Então tá bom, presidente. Então não tenho mais nada a falar, só quero que fique registrado que tudo aquilo que eu falei ontem não tiveram nenhum prazer do executivo de reparar e nem olhar o que eu entendo e acredito que esteja errado. Tá bom? Fique registrado, que conte isso na ata, tá bom? Obrigado, Tinha. Está registrado. Questão de ordem, apesar de não regimental, de não ser importante, mas fica registrado. O que eu falei? Questão de ordem não regimental, apesar da importância. Está em discussão o PL 252, é 252, que é o primeiro, Ricardo, que é o PPA. Não havendo quem queira discuti-lo, ninguém mais quer discutir? Tá. Está em votação, votação nominal, chamada por ordem alfabética pelo primeiro secretário. Atenção, senhores vereadores, para a votação nominal ao PL de número 251 da Prefeitura do município de Osasco. Vereador Alex da Academia, como vota? Sim. Vereador Alex da Academia, vota sim. Vereador Toniolo? Também vota sim do nome. Vereador Toniolo. Vereador Dr. Bonin? Vereador Dr. Bonin também vota sim. Vereador Batista Comunidade? Vereador Batista também vota sim. Vereador Cláudio Locadora? Vereador... Vota sim. Registrado, voto sim. Vereador Daniel Matias? Vereador Daniel Matias também vota sim. Vereador Doutor Lindoso não vota. Vereadora Lúcia da Saúde. Registrado voto sim da Vossa Excelência. Vereador De Paula. Vereador De Paula vota sim. Vereador Jair Assaf. Vereador Jair Assaf vota sim. O Ricardo Silva vota sim. Vereador Rogério Santos. Vereador Rogério Santos vota sim. Vereador Josias da Juco. Vereador Josias também vota sim. Vereador Professor Mário. Vereador Professor Mário também vota sim. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Pelé da Cândida vota sim. Vereador Ralph. Vereador Rafa também vota sim. Vereadora Doutora Régia. Vereadora Doutora Régia vota sim. Vereador Didi. Vereador Didi também vota sim. Vereador Ribamar. Vereador Ribamar vota sim. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Tinha de Ferreira. Vereador Nida Pizzaria. Senhor presidente, 18 vereadores votaram sim a presente a proposta. Prefeitura do município de Osasco, projeto de lei 251. Quantos votos, Ricardo? 18. Aprovado em segunda votação, PL 252 por 18 votos favoráveis. Projeto de lei de número 252/2017, também da Prefeitura do município de Osasco, dispõe sobre o plano plurianual do município de Osasco para o quadriênio compreendido entre 2018 a 2021, no volume 1 e 2, senhor presidente.
Está em discussão. Só retificando. Foi aprovado o 251. Agora é o 252. Está em discussão o PL 252 do PMO. Vai discutir. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Pode discutir, senhor presidente. 30 minutos. 15 minutos. Muito boa tarde a todos, boa tarde, presidente, vereadores presentes, vereador Rogério Santos, cumprimentar todos os demais vereadores. Bom, o fato de a gente estar vindo discutir essa segunda votação é sobre o que consta aqui no PPA, algo que nós fizemos, aí tivemos o cuidado de fazer uma análise, e os questionamentos que são, envolvem, por exemplo, aqui citados, quando se fala a questão do transporte público. E que eu gostaria que essa casa, junto com os nobres vereadores, em conjunto, pudéssemos ver a questão do transporte público da nossa cidade. Há poucos dias tivemos aqui uma questão que foi de grande relevância tomada por essa casa, e diante do que está proposto aqui, onde se coloca o problema, a causa, a consequência e estratégia de enfrentamento, nós, como legisladores dessa casa, podemos ver e viabilizar um transporte diferenciado para a nossa cidade. Então, o fato de estar vindo aqui é uma sugestão que podemos sim continuar nessa briga pela melhoria dos transportes da cidade de Osasco. O povo osasquense não merece pagar R$ 4,20 numa passagem de ônibus, nem o povo osasquense, nem o povo brasileiro. Então, o que nós queremos, de fato, presidente, é retomar em breve, se for em conjunto com o líder, os vereadores dessa casa, sobre essa questão do transporte público, que Osasco, reitero, merece o melhor. Obrigado pelas nossas considerações, senhor presidente. Obrigado, primeiro secretário. Continua em discussão o PL 252-2017 da PMO. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, Osias. Presidente, falando com o pessoal da TV Câmara e também dos gabinetes, as pessoas que estão nos assistindo, muitas vezes fica com uma dúvida no momento que a gente anuncia uma votação e depois a votação não fala o que foi votado. Então, acho que a gente precisava corrigir isso de uma maneira para que quem está nos assistindo saber, ó, PL tal, que fala tal assunto, referente a tal assunto, para que as pessoas tenham conhecimento. É uma crítica que nós estamos recebendo e muitas vezes... Acho que você falou, não falou, Ricardo? Não, fala o número do PL, mas não fala qual é o assunto que foi votado. Esse é o questionamento que a gente está recebendo. Nós temos a ementa aqui, não é a ementa que o senhor está se referindo? É num todo? Não, do projeto, assim que der a votação... falar qual é o projeto no final. Ah, tá. É isso que... Perfeito. É isso que nós estamos recebendo e eu acho que para todos nós corrigir. Boa. Só para notificar, interessante, importante, e deixar isso registrado, tivemos as audiências públicas, né, onde também foi pautado, né, o que contém dentro desse maçante projeto. As pessoas, foi convocado o povo de Osasco, as autoridades, secretários, para justamente poder fazer, esmiuçar esse assunto de complexidade para muitas pessoas. Mas é interessante o que o senhor falou, e, presidente, afinal, podemos sim fazer claro. Que a solicitação seja válida do vereador. Nada. Acho que tranquilo. Então, continua em discussão o projeto de lei que PL 252, que é o PPA, é o Plano Plurianual do Município de Osasco, do quadriênio compreendido entre 18 a 2021. Não havendo mais quem queira... Quer discutir, senhor Jair? Pode discutir, não tem problema, senhor Jair. Pode, 15 minutos. Pode discutir. 15 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, nós ontem ouvimos atentamente os vereadores que aqui colocaram... Só retificando, é LDO. Tanto na LDO como na diretriz orçamentária, nós entendimos que alguns vereadores iam continuar discutindo. Então, nós deixamos para discutir em segunda discussão, percebemos que não havia interesse na segunda discussão, mas é bom a gente citar aqui a importância dos dois projetos. Tanto a PPA, como foi aprovado, como a Lei de Diretriz Orçamentária. A PPA foi muito bem discutida aqui pelos vereadores. Eu me lembro bem do vereador Tinha, que
colocou aqui o seu ponto de vista. Veio o vereador Toniolo, vereador Alex, vereador Rogério, a vereadora Régia, desculpa, que colocaram aqui a posição muito importante da Câmara Municipal. Na lei de diretriz e no PPA, tem uma situação que eu gostaria de apenas alertar nossa administração. É a habitação. A habitação, nós temos 140 milhões para os 4 anos, senhor presidente, que é insignificante pelo que nós precisamos. Nós vamos continuar dependendo do governo federal até para conceder matrícula do imóvel assim que urbanizado ou na concessão do apartamento. Porque 140 milhões na habitação, esperando investimento do governo federal, o prefeito Rogério Lins vai ter que fazer milagre. Porque nós estamos precisando urgentemente de projetos na área da habitação. Nós ficamos dependendo apenas do governo federal na construção de apartamento. O que foi feito, não em quantidade, porque eu participei de uma discussão, de uma assinatura de um projeto que estava prevendo a construção de 1.200 apartamentos na Zona Norte. Não foi construído nenhum. Que é o projeto de acesso ali para desalojar aquelas famílias que estão próximo ao cemitério Girassóis. O projeto já começou a ser implantado na via pública, a interligação da Anhanguera aqui com o Rodoanel via Marginal. As famílias estão sendo removidas, embora o projeto se encontre paralisado. Mas os recursos para habitação, para poder abrigar aquelas famílias em outro local, não foi cumprido. 25 mil metros desapropriados, senhor presidente, de terra. 25 mil metros. E não construíram sequer um apartamento. Não porque o município não quis, não porque o Jorge Lapas não quis, porque o governo federal não cumpriu o compromisso assumido com a Caixa Econômica. A Caixa Econômica não pôde atender, por não houve interesse do governo federal em determinar o cumprimento do contrato que fez junto à Prefeitura e à Caixa Econômica. Hoje nós temos uma situação grave ali no cemitério Parque dos Girassóis, em razão disso, de aquele projeto ter sido abandonado. 1.200 moradias com declaração de utilidade pública, valor da terra, só faltava a Caixa Econômica, por determinação da presidência, porque era a presidente Dilma, não cumpriu. Foi assinado em janeiro ou fevereiro de 2014. Mas a desapropriação, a declaração de utilidade pública, venceu em 2016, 5 anos que o prefeito Emílio declarou de utilidade pública e a Caixa Econômica não cumpriu. Então, nós estamos hoje diante de uma diretriz orçamentária, nós estamos diante de um PPA, mas nós precisamos, senhores vereadores, é saber como é que nós vamos cuidar da habitação. Ainda é um caos. Pode estar certo disso. Olha só, lá na Zona Norte, nós devemos ter em torno de 20 mil barracos a mais. Desculpa, moradia. Seja de madeira ou não, ela é moradia. Nós temos, acho que, mais de 20 mil. Num local perigoso, num local de difícil acesso, num local que não tem acesso nem para a condução, nem para o transporte, nem acesso para o veículo levar um doente. E principalmente, né, vereador Didi, naquela região da Rua da Mina. Pode concluir. Ah, pois não. Então, senhor presidente, eu, chamando a atenção da liderança, nós, vereadores, nós precisamos saber qual é o projeto habitacional para os próximos 4 anos. Porque a papelada, me desculpa falar assim, porque eu fui secretário, eu posso falar, a documentação que o governo exige
é mais ou menos de 1,5 metro a 2 de altura, se você for pro no alto. A exigência é grande, mas a execução é mais difícil ainda, senhor presidente. Então, eu quero fazer um apelo, habitação com 140 milhões em 4 anos. Olha, só de Bolsa Família, a prefeitura deve gastar em torno de 5 a 7 milhões de reais em 4 anos. Só em Bolsa Família. Aliás, Bolsa Aluguel, desculpa. Bolsa Aluguel. Em torno de 5 a 7 milhões de reais. É muita gente que nós já estamos devendo. Que nós estamos pagando aluguel para colocar onde? Onde que nós vamos colocar essas famílias? Vão ficar dependendo o resto da vida? Vão ficar dependendo do governo municipal para morar? Aonde? Morar onde? Se nós não conseguimos construir 1.200 em 4 anos. Então, o caos na habitação, ele vem surgindo devagarzinho. Ele vem pelas beiradas, como a gente diz na gíria. Mas vem, senhor presidente. Então, nós temos que fazer um apelo. Eu sinto muito falar assim, porque eu tenho esperança no governo municipal. Nós acreditamos que o governo precisa agir e já deve estar agindo, porque nós sabemos a procura e a dificuldade que tem, as ocupações de terra, que não para. Até praça estão cortando árvore e fazendo moradia. Até pracinhas, porque nós estamos descuidando. Nós não estamos, aliás, falta na prefeitura a continuidade administrativa. Nós não temos continuidade administrativa, porque a continuidade administrativa não é o prefeito ser reeleito, é os funcionários estarem nas suas funções, independentemente do prefeito ou do diretor. Essa nós não temos na prefeitura. Há muito tempo, não estou culpando aqui ninguém, mas nós não temos. Cada governo tem um pensamento, age diferente com o diretor, com o assessor. Cada um age de forma que quer, mas não pode. Nós temos que ter continuidade administrativa, independentemente do prefeito que assume a prefeitura. Isso faz muito tempo que eu não vejo. Eu fico decepcionado quando procuro a prefeitura e vejo que aquele setor já praticamente não existe mais. Ou não existe gente acompanhando o progresso e o desenvolvimento da cidade. Não existe ainda a memória da cidade para que todo mundo possa acompanhar o que era ontem. E o que é hoje. E como é que vai ser o futuro? Então, essa lei que nós aprovamos, dando as condições, porque a vereadora Régia colocou muito bem aqui ontem, que nós temos que estar preparado e não devemos falhar e não devemos deixar de aprovar a legislação que o município precisa. Isso é verdade. Isso é verdadeiro. Independentemente da posição política, nós temos que saber qual é o interesse da cidade. O interesse da cidade é o PPA, é a líder orçamentária, é o orçamento que está chegando. Mas nós precisamos ter responsabilidade. E a responsabilidade depende de nós. De nós cobrarmos, de nós estarmos presentes e de nós darmos as condições para que o povo tenha aquilo que merece, tenha aquilo que espera, tenha aquilo que há muitos anos acredita. Porque quando se escolhe um prefeito, quando se escolhe um vereador, é pelo aval do povo. Ninguém está aqui por antidemocrático. Está aqui porque é democrático. Está aqui porque o povo quis. E se o povo quis, a única coisa que nós temos que fazer é cuidar da administração pública, independentemente do prefeito. O PPA está aí, a lei de diretriz, amanhã vamos votar o orçamento para bem-estar da nossa cidade, para que o prefeito possa dizer amanhã, anunciar um programa de obras que venha realmente atender. Eu sempre cobro aqui, falo muito pouco, mas falo que nós temos que melhorar a saúde e o presidente desta casa tem uma responsabilidade muito grande agora. Porque, além de ser presidente aqui, ele é presidente também da Câmara Oeste. E a Câmara Oeste foi criada, surgiu para a união dos municípios em favor da região, em favor das cidades. É isso que nós esperamos de Vossa Excelência. Por isso que eu fui lá participar da sua posse. Pela importância que Vossa Excelência tem nesse cargo, pela sua diretoria, mas muito mais em respeito à região Oeste, que cresceu
com um bairro, com uma extensão de São Paulo, que de repente nós temos aqui as maiores cidades, inclusive Bariri, Osasco, Carapicuíba, etc. Então, a responsabilidade de Vossa Excelência, como presidente desta casa, como presidente da Câmara Oeste, é muito grande. E nós esperamos de Vossa Excelência que junto com os demais membros que compõem a diretoria, lute pela nossa cidade. E vou dar uma sugestão, presidente, se Vossa Excelência me permite. Claro, senhor Jair. Marginal do Tietê, do Piratininga, Carapicuíba. Está na hora para desafogar a nossa autonomista. Existe um projeto, talvez, nas gavetas do Estado. Nós precisamos da Marginal. A Marginal do Piratininga até Carapicuíba, ela é importante. Até porque tem uma ponte que serve o Exército que não é utilizada. Construído no governo Maluf. Só para atender da Castelo Branco, da Marginal, para o dentro do quartel. Mas nós precisamos utilizar em favor, hoje, da mobilidade urbana. E Vossa Excelência tem essa responsabilidade de comandar os vereadores que compõem a Câmara Oeste, de trazer para a nossa cidade, para a nossa região, aquilo que o povo precisa. E a Marginal ela é fundamental para nós desafogarmos a nossa autonomista. Desculpa ter fugido do debate aqui, mas era importante, não era um desabafo, é uma vontade que eu tinha de falar para alertar que nós estamos no caminho certo, dando as condições para o prefeito trabalhar. Se amanhã ele tiver sucesso, parabéns. Se não tiver, infelizmente, o povo tem o direito de sim ou não. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor Jair. Continua em discussão PL 252 da PMO. Não havendo mais quem queira discuti-lo, está em votação. Votação nominal, chamada por ordem alfabética pelo primeiro secretário. Atenção, senhores vereadores, a votação nominal pelo de número 252 da Prefeitura de Osasco. Vereador Alex Academia, como vota? Registrado, voto sim de Vossa Excelência. Vereador Toniolo. Vereador Toniolo, voto sim. Vereador Dr. Bonin. Vereador Dr. Bonin, voto sim. Vereador Batista, comunidade. Vereador Batista, voto sim. Vereador Cláudio Locadora. Vereador Cláudio Locadora, voto sim. Vereador Daniel Matias. Vereador Daniel Matias, também vota sim. Vereadora Lúcia da Saúde. Vereadora Lúcia, também vota sim. Vereador De Paula. Vereador De Paula também vota sim. Vereador Jair Assaf. Vereador Jair Assaf vota sim. Vereador Ricardo Silva vota sim. Vereador Rogério Santos. Vereador Rogério Santos também vota sim. Vereador Josias. Vereador Josias vota sim. Vereador Professor Mário. Vereador Professor Mário vota sim. Vereador Pelé da Cândida. Vereador Pelé da Cândida vota sim. Vereador Ralf. Vereador Ralf vota sim. Vereadora Doutora Régia. Vereadora Doutora Régia vota sim. Vereador Didi. Vereador Didi vota sim. Para justificar, vereador Ribamar. Vereador Ribamar vota sim. Vereador Tinha. Vereador Nida Pizzaria. Vereador Nida Pizzaria vota sim. Senhor presidente, 19 vereadores votaram sim a presente projeto. Aprovado o PL 252 da PMO por 19 votos favoráveis. Quer justificar? Projeto. O 252 é isso mesmo, é o plano plurianual do município de Osasco para o quadrênio compreendido entre 18 e 21. A gente tinha votado o LDO primeiro. Então, acho que acabou, né, primeiro secretário? O vereador Didi quer justificar o voto. Senhor presidente, senhores vereadores. 5 minutos. Público presente. Mas para dizer, senhor presidente, que de fato as perspectivas que a gente levanta no PPA e no, na LDO, e o cuidado que nós temos que acompanhar depois, fiscalizar, tem que ser uma responsabilidade muito grande de todos os pares aqui nessa casa. Dizer também, senhor presidente, que eu vi atentamente a fala do novo vereador Jair, que ele tem razão em algumas coisas que têm ocorrido na nossa cidade, já há um bom tempo, pelo menos há uns 12, 13 anos, que você tem uma falta de continuação de administração na cidade. E nós tivemos que conviver com diversas ocupações. Muito, se fossem ocupações em áreas grandes, mas na beira dos rios, na beira dos córregos. Então, isso é muito complicado. E dizer que algumas coisas que no começo eu entrei aqui nessa casa reclamando, e vou continuar reclamando agora que vai apaziguar mais as coisas nos próximos dias, que essa questão da rodovia que vai passar lá entre a Aliança, vai ligar o... chama Projeto Santa Rita, que vai ligar lá a Anhanguera. Pô,
Se há 12 anos se sabia que aquele projeto ia acontecer, por que não se cuidou? Por que não se preparou? Por que não se buscou as áreas? E só para reafirmar aqui, que um dia desse eu tinha descoberto ali o ovo de Colombo, e na verdade não era nem isso, mas dizer que realmente ele tem razão. Ali em cima, no bairro chamado Três Montanhas, nós temos milhões de metros quadrados de terra. Terras essas que foi vendida um tempo atrás, porque tinha que ser a W Torres, porque ia fazer coisa de rico, que ia ser... Pintaram uma coisa tão bonita que não aconteceu nada. Então, dizer o seguinte, existem áreas na cidade que dá para resolver a questão de moradia do nosso povo. Criar pelo menos essa perspectiva de que a gente possa resolver. E todas as áreas. Todas as áreas. E até porque não se pode ter mais área aqui para especulação imobiliária na nossa cidade. Então, precisa ter responsabilidade no governante, precisa ter uma Câmara atuante para que nós possamos fazer cumprir esse PPA e a LDO, que nós possamos fiscalizar, e o Jair tem razão quando disse que a Vossa Excelência assumiu a presença oeste aqui, da região nossa oeste aqui, Câmara Oeste, e nós sabemos, por exemplo, Barueri já fez a parte dela da Marginal Tietê. Por que as outras cidades não fazem? Santana e Parnaíba fez uma boa parte também, né, que sai, vai desembocar lá embaixo, quer dizer, resolveria a grande questão aqui da nossa região aqui. Mas dizer, voltando aqui para Osasco, dizer o seguinte, novo vereador Jair, se nós cuidarmos, e nós estamos começando a cuidar, agora há pouco eu li uma matéria ali no jornal que o tinha, diz que vai criar um banco de ideias aqui na Câmara, eu acho louvável essas questões, e dizer que nós iniciamos aquele grupo de vereador que nós falamos várias vezes aqui, nós já fizemos uma primeira reunião, vamos agora, após a semana que vem, agora nós, principalmente depois do feriado, nós já combinamos fazer mais reuniões, para nós discutir, inclusive, essas coisas que nós aprovamos tudo, as nossas emendas e tudo. E os vereadores aqui realmente trabalhar em grupo, trabalhar como uma casa de lei que tem que fazer, porque não é de tapar buraco ali, fazer aquilo, acabou. Né? Esse tipo de governo, de vereador, acabou, e não precisamos fazer mais isso. E o que o povo precisa é de ajuda, que para essa cidade ser uma cidade que possa melhorar, e muito, e tanto na segurança como em vários outros aspectos. E dizer que esse grupo de vereadores, nós já formamos, iniciamos o grupo, vamos sentar mais algumas vezes, convidar mais alguns companheiros que queiram participar e vamos discutir os grandes projetos que têm que ser feitos para melhorar as condições de vida do nosso povo, melhorar a nossa cidade e dar condições de vida aqui para que a gente possa até reduzir os nossos impostos, porque eu não aguento pagar imposto tão caro como é na cidade de Osasco. É muito caro, o povo não aguenta, os vereadores, eu pelo menos não aguento, não sei outros vereadores se aguentam pagar o que se paga. E eu espero que o atual governo, o prefeito Rogério Lins, possa estar enxergando as coisas, tendo uma visão mais ampla do que a cidade, não ficar só sentado atrás de uma mesinha ali. Eu já falei isso para ele, tive o prazer de dizer isso para ele. Falei, não, vou atuar, vou trabalhar. E eu quero ver assim mesmo, quero trabalhar, e eu acho que cabe aos vereadores aqui ajudar o rapaz a desenvolver um trabalho que precisa ser resolvido. Na Zona Norte, nós vamos tentar juntar os vereadores da Zona Norte, juntamente com a Igreja Católica, que está ali nos chamando para debater os assuntos, o Rogério Santos é que é o responsável dessa questão, e nós já fizemos, todos os vereadores foram convidados lá pelo padre Rogério para discutir várias questões, e nós vamos retomar isso. E retomar de verdade mesmo, para não ficar falando e depois não ter prática. Né? Então, agora nós vamos praticar tudo aquilo, a Lúcia foi na reunião, que eu também fui convidado, nós estávamos juntos, e cuidar, e vigiar nossa saúde, as nossas obras, a nossa prefeitura lá embaixo, nós não vamos admitir que aquela obra fique parada, porque senão será a incompetência dos 21 vereadores. Se nós não cuidarmos daquilo e pôr aquilo para andar, a incompetência é nossa. Aí nós temos que mandar o jornal escrever os vereadores incompetentes, porque nós não vamos ficar assistindo camarote aqui lá, e eu não vou. Então, eu espero que, com essa aprovação, senhor presidente, para finalizar, dizer que nós temos... Iniciamos o governo nosso agora, nossos mandatos agora, com todas as questões que houve, quase perdemos o ano todo aqui nesse mandato, então, esses próximos 3 anos, nós temos que atuar muito bem. E dizer também que as candidaturas de alguns companheiros que vai ser candidato, que é um direito de cada um ser candidato, não vem atrapalhar o trabalho dessa casa e nem atrapalhar o governo que se inicia seu mandato aí. Era só isso, senhor presidente. Obrigado, Didi. Então... Sem mais matérias para ser apreciadas, senhor presidente. Acabou. Declaro encerrada a sessão extraordinária desta tarde.